Fala galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Kai e esse é mais um vídeo do canal Ragna Tips. Bom gente, hoje eu tô com um jogo chamado Mars Online, que tá sendo distribuído aí pela Level Up Games, né? Esse jogo ele tá em closed beta, eu recebi um e-mail pra... fui chamado pro beta test, né? Bom, vamos lá, vou mostrar a vocês um pouquinho desse jogo novo. Ele tem gráficos com Unreal Engine, que é um gráfico atual, né? Que muita gente reclama que joga free to play não tem muito gráfico, mas esse aqui o gráfico está bem razoável. Aqui é o menu de partidas do jogo, né? Anteriormente eu escolhi aqui PVP e PVE. O PVP é o mata-mata, né? Onde você tem alguns objetivos que você compete com outras pessoas. E o PVE é um jogo que você vai troca tiro com bot, né? Tem umas missões também para fazer, mas é uma coisa um pouco mais tática. E com os seus amigos, tem os outros jogadores como seus aliados, certo? E o PVP tem os seus aliados e tem os seus oponentes. Aqui no menu a gente tem as partidas, que é essa tela que eu tô. Oficial é onde deve ter campeonatos. O inventário, você pode customizar seu personagem de várias formas, trocar arma, aparência, fazer modificações nas próprias armas e etc. A loja tem um arsenal de bastante armas também, assim como uniformes, modificações, dispositivos, e também tem a loja de créditos, tá? Que é o dinheiro normal do jogo. O cash é o propriamente dito cash, e o crédito é o dinheiro do jogo que você ganha ao realizar partidas. Um ponto fraco que eu achei é que o jogo já em close de beta tem cash, isso é meio ridículo, mas tudo bem, beleza. Aqui tem o painel de clã e tal, tem separado aqui por estado também, ó, bastante clã de São Paulo. Eu sou do Rio, mas tudo bem. Vamos lá, eu vou entrar numa partida aqui pra vocês darem uma olhada, cara. Vou dar um corte no vídeo, galera. Quando eu entrar na partida aqui, eu começo, porque tem pouco servidor e tá meio difícil de ficar escolhendo sala. Já volto. E aí, galera, voltei. Bom, essa aqui é a... quando você entra numa sala, essa aqui é a sala de espera, certo? O pessoal já tá jogando, eu vou clicar em entrar aqui pra começar o jogo. Loading screen, deixa eu ver. Aí começou. Nossa, já tem gente aqui. Bom, gente, o jogo conta com alguns sistemas legais, como esse aqui de ajudar o seu aliado quando ele tá ferido. Ela já tá ajudando. E o sistema de reload também. Se você errar, já era. Você tem uma barra e é bom você acertar para recarregar rápido. Se você demorar muito, quer dizer, se você errar, demora muito para carregar. E você acaba perdendo tempo que você podia estar atirando no seu inimigo. Tem também o sistema de cover, apertando espaço você fica sobre a parede, né? E você, apertando o botão direito, você mira, assim também pode mandar tiro aleatório, sem olhar pro local, que eu não recomendo, porque não acerta de jeito algum, cara. O C você abaixa, também levanta. Para você correr, você tem que segurar a barra de espaço, que eu achei ruim, não deu para mudar pro shift que eu queria. Você apertar duas vezes o D, você rola pra cá, o A você rola pra lá. E é isso aí, o do mais é um jogo de tiro em terceira pessoa comum. Eu não tô acostumado com jogo em terceira pessoa, tô acostumado com Battlefield, jogo jogo em primeira pessoa. Aqui eu acho meio tenso, que por exemplo, se você tiver aqui, ó, você não consegue acertar o cara que tá lá. Mesmo a parede aqui sendo, vamos dizer assim, mostrando a mira ali, que dá pra acertar, mas não vai pegar, porque tem um X, ó, a parede não deixa. Isso eu acho que atrapalha muito, cara. Você tem que se acostumar. Nossa, eu morri. Ele nem viu, cara. Tá, beleza. Será que alguém vai me ajudar? Eu consigo me arrastar, ó. Maneiro isso. Aí, consegui. Valeu. Gente, os mapas desse jogo são divididos em três modos, que eu acabei de ver ainda há pouco aqui. Tem um mapa pequeno, médio e grande. Então tem mapa que você vai ter aquele mata-mata, sabe? Cada um atirando no outro. E tem mapa que já vai ter mais estratégia, né? Que você pode dar a volta no mapa, pegar seus inimigos de surpresa. Eu prefiro os mapas grandes do que os mapas pequenos. Eu acho que tem mais diversão. Então, vem subindo aqui a escada, cara. Eu vou morrer. Double kill. Move your ass, move! Se abaixa aí, filho.
acertar sem olhar. Dr. Loader! Triple kill! É, triple kill. Dr. Loader! E olha que eu não tô nem com equipamento no personagem, eu tô só com o equipamento que o jogo me deu. Comprei umas roupinhas ali que não mudam nada no personagem. Só a aparência. Preciso pegar essa arma aqui, cara. O zoado desse jogo é que você mira na arma pra pegar, ou no objeto ele não pega, cara. Você tem que deixar meio reto a visão. É meio estranho, eu não gostei disso. Foi mal, dei o corte aí no vídeo que o telefone tocou aqui, tive que atender. Minha mãe não tava em casa, eu achei que ela tava, mas ela não tava. É, gente, o jogo tá bem legal mesmo, cara. Tá bem legal. Teve uma partida que eu joguei e os caras estavam me matando de uma forma estranha, com uns headshots meio desconfiados, assim. Que eu tava, até fiquei irritado. Eu falei, pô, será que já tem hack aqui? Ou já tem cash bolado? Mas acho que não, acho que foi um engano, cara. Não sei, mas essa partida aqui, pelo menos, o pessoal tá de boa. Aí, valeu, ajudou. Menina de ouro, essa aí é a menina de ouro mesmo. Vai até me ajudar, a tia Barbie ali, ó. Opa, tem um cara aqui. Ah não, cara, tava... esqueci de recarregar. Tá aqui, ó. Foi isso que ela falou? Acho que foi. Ainda bem que tem duas armas que a bala aqui já acabou, velho. I'll take that! Smoke up! Nada de fumaça. Como é que é a fumaça do jogo? Legal. Porque tem fumaça do jogo que não tapa, né? Que não tapa a visão. Né? Simplesmente é uma fumaça, mas não tapa a visão. Fire in the hole! Ah, o cara vai me matar. Na cara não, doutor. Esse negócio de terro com a 12 na minha cara é sacanagem. Ah, errei o relógio. Meia hora pra ele. Caiu no chão, velho. Double kill. Target neutralized. Não é tua, por que tu tá nessa? Ó, oh, não dá pra acertar o cara, vai ser muito ruim. Aê, ganhamos. 14/3. Na segunda vez que eu tô jogando sem equipes. Tá ótimo, né, cara? Eu gostei muito do jogo. Eu ando matando bastante gente. Então, galera, é isso aí. Missão concluída. Ganhei uma luvinha aqui de 7 dias. Cano de cromo, SG. 3 dias, ganhei XP. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Se vocês curtiram o jogo, aguardem o Open Beta. Se quiser mais vídeo do jogo, pede nos comentários que eu faço com o maior prazer, sem problema. Se quiser vídeo também do PvE, comenta aí que vocês querem do PvE contra os bots, né? Contra a máquina, tem zumbi, tem vários modos do jogo. Valeu, gente. Então, aguardo vocês no próximo vídeo. Gostou, dá joinha, gostou muito, favorita. Compartilha com os amigos. E fui!